Okay. Vamos pescar em Petalburg. Nosso encontro de Petalburg. Legal, tem takedown. Quem não queria usar ela, mas fazer o quê? Tem que usar. Ok, Wind. Hora do Genkidama. Yes! Yes! Serinho, não faz isso comigo não, jogo, por favor. Caralho, jogo, que susto. Caralho. Você não tá entendendo a proporção dessa porra. Os Shinies, eles ignoram as minhas regras. Esse Pokémon nunca vai morrer, cara. Nunca! Caralho! Isso foi uma cagada, velho. Isso foi tipo... Porra! Eu não tenho tempo pra definir essa merda. Eu não tenho tempo pra definir essa merda. Não tenho tempo. Acho que não tem nenhuma língua essa porra. Tem? Você é tipo ganhando a Mega Sena, cara. Caralho.
Deixa eu ver que adjetivo eu posso dar pro Mega Metagross. Acho que é invencível. Imortal. Imortal. O que é imortal não morre no final. Cara, que... Ok, deixa eu comprar mais Pokébolas se é que eu tenho dinheiro pra isso. Rapaz... Eu não sei nem o que... Cara, depois de ter enfrentado...